Thank you.
muito amor. É, a gente tínhamos uma bateria junto com as comunidades, as coisas começaram a ficar difíceis. Eu junto com o mestre ali começamos a montar uma oficina de percussão e é isso aí que tu tá vendo. 90% dos ritmistas que estão nessa bateria vem da aula do mestre Penha, da aula do mestre aritmética do, samba. E essa coisa maravilhosa, tem comigo um apoio, tem meu amigo ali, mestre Ari, né? Que vem fazendo um trabalho maravilhoso. Cheguei. E Canarinho das Laranjeiras, isso aí, esse é o coração. 45 anos de canário. Isso aqui é minha vida, meu trabalho, onde eu encontrei meus amigos. E onde eu me realizo, e aonde eu sou feliz. O Canário da Laranjeira.